verde, amarelo, jingue, sacode a galera. Redondinha, gorduchinha, no toque dos bambas. Samba, futebol, a bola rola, é nossa vez. Por baixo das canelas, passou, driblou, gol outra vez. E o grito da galera no batuque do samba é gol outra vez, é gol outra vez. E o grito da galera no batuque do samba é gol outra vez, é gol outra vez. Outro lance maravilha, este samba é show de bola. Essa bola é show de samba. E as pernas que dançam e driblam num gingado, no céu de estrelas iluminadas, mostrando ao mundo nossa ilustre galeria. Carmen, Miranda, Chico, Buarque de Holanda, Mané, Garrincha, Pelé, Tostão, Paulinho da Viola, Tom Jobim e João, Gilberto Gil, Caetano, Ronaldinho, Zico e Romário, Gisele na passarela. E o povo brasileiro é samba e futebol, é samba e futebol, é samba e futebol. Verde, amarelo, xingue, sacode a galera. Redondinha, gorduchinha, no toque dos bambas. Samba, futebol, a bola rola, é nossa vez. Por baixo das canelas, passou, driblou, gol outra vez. E o grito da galera no batuque do samba é gol outra vez, é gol outra vez. E o grito da galera no batuque do samba é gol outra vez, é gol outra vez. Outro lance maravilha, este samba é show de bola. Essa bola é show de samba. E as pernas que dançam e triplam num gingado, no céu de estrelas iluminadas, mostrando ao mundo nossa ilustre galeria. Carmen, Miranda, Chico, Buarque de Holanda, Mané, Garrincha, Pelé, Tostão, Paulinho da Viola, Tom Jobim e João, Gilberto Gil, Caetano, Ronaldinho, Zico e Romário, Gisele na passarela. E o povo brasileiro é samba e futebol, é samba e futebol, é samba e futebol. Verde, amarelo, xingue, sacode a galera. Redondinha, gorduchinha, no toque dos bambas. Samba, futebol, a bola rola, é nossa vez. Por baixo das canelas, passou, driblou, gol, outra seis, vez. Ah, número 6! Número 6! Miguel! Miguel! Outra vez, e um grito da galera do batuque do samba. Ego outra vez, ego outra vez. Outro lance maravilha. Thank you.
guys' attention, actually. Go, it's start getting more and more and more. Okay, guys, so, yeah, wow. Because I know for more part, the players is like playing college. You guys here who are gonna wanna play even soccer. Hey, Maxwell, it's okay? I don't like this. Thank you.
Let's go.